Pra zoar. Eu sei que é um bicho ruim, tá fazendo um bicho tão feio assim. Nossa, mano. Aí, ó, aí é carro. Nossa, viado, olha que coisa linda. Motorista? É, claro, é. Opa! O legal é que todos os carros que passou aqui, ó, tá o Fro ali, ó. Perfeito, mano, foco. Por que a placa do meu carro vocês não borraram? Não fez nada. Valoriza. Ó o borrachão. Sério, eu vi todas as placas dos carros tampadas, aí saiu com a placa limpa. Quando você for vender o seu carro, você pode falar assim, não, nunca foi baixo, nunca foi pra frente. Bora. Bora! Bora! A HB20 contra a cadeirante? Bora! Gente, olha só que lindo! Você viu? A HB20 é mais forte que todos os outros três juntos. Chama na HB20. Opa!
velho. Falou que é rodeirão, você viu? Agora me explica. O que é aquele Fox ali? O que o Fox que virou no meio da treta, velho? Vai rodar! Vai rodar! Vai rodar! Vai rodar! Vai rodar! Olha, esse deu. Esse número aqui ele responde mais rápido. Puta, tá gravando. Vai, era praia mesmo. Eita, tá. Até alguém já acelera. Vai, e você não, né, arrombado? Ah, ferrou. Ele tava com o corzinho, o corzinho, o corzinho. Valeu! Fudeu, gente! Tchau, tchau! Falou, cachorro! Foi o Matheus que deu bocha? Foi! Que marginal! Ele tá na rua, por que ele vai fazer isso na rua, velho? Oh.
já. Esportivo aí do rolê. P3, respeita a suspensão, por favor. Esse Leão aí. O maluco tá pilotando demais, viado. E quem ficou em primeiro? Falou! Geral, eu fiquei em terceiro. Geral, terceiro? Caralho! O Simon segundo, força aspirado em primeiro. É, o Goelho tá falando, bom gravar ele falando, né, melhor? Dá sua reação. Minha reação? Ah. Quer que eu faça o quê, porra? Aí, vai virar pra mim, vira pra mim. Olha pra lá, olha pra cá. Vai lá, tira essa bosta aqui. Qual é a sua reação? Geração de merda. Barba toma de camiseta. Ah, o Barba também não é para. Ô, fica de camiseta aí, Barba. Delinquente fazendo manobras de alto risco em vias públicas. Você não deveria estar gravando isso. Você é uma vergonha da profissão. O motor. Nossa, é. Ô, ô editor, não. Corta isso. É o carro que eu queria comprar. Corta. Arrasou no carro que eu quero comprar. Editor, corta. Vem, Slow, hein, você. Só eu defendo o Slow. Abafa o caso. Vou colocar a sua cara enquanto você fala. Não, faz isso. Mano, foi mal, velho. Brincadeira. É brincadeira, cara. Puta fa... Brincadeira, cara. Puta fa... Eita, poxa. Puta falta de sacanagem, velho. Se eu não me engano é digital. É o... Calma, galera. Tá vindo o que vai salvar o vídeo. O cara falou que o vídeo tá ruim, velho. Um vermelho e um azul ali. O vídeo tá mó da hora, otário. O quê? Não. É sério, se a gente for cancelado, eu vou mandar cancelar só você. Barba do Brasil, não do Brasil. Você tá causando. Pô, tem uma mesa, né? Pô, tem uma mesa.
Tampa a placa. Tampa a placa. E assim, a gente tem que fazer a abertura, não fiz nem a abertura do vídeo. Mas tudo bem, a gente finaliza o vídeo. Que bom, né? Finaliza o vídeo de você, Fraz. Foda-se. Que bom. É isso aí, pessoal. Valeu. Dá o like. Dá o like, boa. É isso aí. Rápido, prático. Até amanhã. Se faltou. Foi onde eu dei os toques pra ele.